nosso foco aqui é o atendimento para os casos de urgência e emergência. É ter um atendimento de qualidade, eficaz, ágil e humanizado ao paciente que tem o risco de sua vida. Detonou o Cruzeiro 3-1. Vai ver no Giro Esportivo os melhores momentos desse jogão de ontem. Cruzeiro 1, Galo 3. Bom dia, Paulo Souza. Bom dia, Fernando Apolinário. Bom dia, Deilson. Ei, Monte Carmelo. Bom dia, Araxá. 11 horas 31 minutos. Bom dia, Araxá. Aquele abraço. Você está girando o Giro Esportivo. Confira os destaques do Giro Esportivo. Galo já sonha com o título com a vitória 3-1. Entrevista com os técnicos Thiago Lago do Atlético, Mano Menezes chorando do Cruzeiro e o Araxá Esporte que já começa a se movimentar para o Campeonato Mineiro Sub-20, estreia dia 14 contra o Cruzeiro. Vamos bater um papo daqui a pouquinho com o dono da Escolinha de Futebol Zap, Ulisses Ferreira, que vai, levou o pessoal, a garotada ontem para ver o futebol futsal ontem, Uberaba amistoso internacional Brasil e Polônia. Dínamo a um passo da classificação da Copa Mapar 2018. Tudo isso você vai ver no Giro Esportivo dessa segundona, quando são em nome de Piso e Parede, 11 horas 32 minutos. Bom dia, Araxá. Bom dia, região. Fique ligado. Você está girando o Giro Esportivo. Bom dia. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Está no ar o seu Giro Esportivo. O próximo destaque da nossa cidade é agora no seu Giro Esportivo. A TV Brasileira na palma da mão. A mais gostosa de internet. Aqui você vê os bons rodados do ano. O esporte na cidade, as entrevistas, tudo isso que vem agora, tudo isso que vem agora, o seu Giro. Essa TV na chave, a TV na palma da dona da internet. Apoio Cultural. Bom dia, Araxá, girando o Giro Esportivo. Aquele abraço a galera que curte o canal do esporte. É aqui,
Bom dia! Bom dia, Deilson! Bom dia, Adonis! Aquele abraço, Luizinho! Aquele abraço, Dona Luana! Aquele abraço, meu amigo Johninho ZN! Beleza? Vamos girar o giro esportivo! Que beleza, hein? O Lima está no Uberlândia! Aquele abraço! Oh, que beleza, hein? Tamo junto! Aquele abraço, Adeilson! Já já vamos bater aquele papo aí! Já já vamos girar o giro esportivo! E aí, rapaz, que tiro foi esse? 1, 2, 3 a 0! Depois fez um para dar uma suada, rapaz! E o Galo já quase que põe a mão na taça, rapaz! Brincadeira, hein? Que é isso, meu amigo Luiz Carlos Bittencourt? Aí, Uberaba, grande abraço pra você, meu parceiro! O que aconteceu com o seu Cruzeiro? José Antônio Luiz Filho, o que aconteceu com o Cruzeiro? Deu blackout na toca? Eu falo pra vocês, jogo é jogado, só acaba depois que o juiz apita, né? Clássico é clássico. É isso, meu amigo Estefânio Aldo. Estefânio Aldo hoje tá igual pinto no lixo, rapaz. Pra homenagear o Estefânio Aldo, tem que falar. Dimilson José. Estefânio Alves, essa brincadeira. Aquele abraço, Estefânio Alves, estamos juntos girando o giro esportivo. Parabéns para os atleticanos que estão rindo mais que pinto no lixo. Edmilson José, Paulistinha, tá aí os atleticanos, pra alegria deles. Vambora, né? Vamos trazer já no giro esportivo. Vamos girar a propagandinha já já, nós vamos trazer os melhores, vamos trazer os melhores momentos hoje do Vasco e Botafogo. Pra alegria do meu chefe, Léo Cacheta, né? Fazer o quê, né? Um abraço aí, Alvin, Léo Cacheta, Cristiano, Tarcísio Cardoso, Café. Um grande abraço aí, galerinha da CBMM. Pra alegria deles. Vamos trazer primeiro, só pra aquecer o programa, né? Quando são 11 horas e 35 minutos em nome de Piso Parede. Vamos trazer, né? Pra chorar mais um bocadinho. E meu Flamengo foi embora, levou tacada na cabeça e o Vasco lá vai... passando a mão na taça, vamos lá. O Vasco no primeiro tempo, são os primeiros movimentos, bola para Fabrício, o passe, lá vem Botafogo, Léo Valência de fora, dando um susto no Marinho, ali o Erazo, tentativa do Botafogo, chute de fora, Martim, idoso, Botafogo adianta seus jogadores, olha o Martim, sai do gol, lá vem Botafogo, gol! Botafogo, Renatinho! O Botafogo sai na frente! Funcionou a tática planejada! Paulão não é um zagueiro que pressionado funcione bem. 1-0 Botafogo. Bola tocada, não domina ali o Riasco. Galhardo tocando na esquerda, lá vem Vasco, lá vem Fabrício. O cruzamento é pro Riascos, a bola passa por todo mundo. Estamos no início do jogo, Wagner toca de cabeça. É pro Galhardo! Quase! Chute cruzado, passa. O cruzamento é pro Pikachu. Moisés tira de cabeça, Wagner com a sobra, mais um cruzamento, o Gatito, tio, Luiz Fernando, entrou na grande área, faz o toque, é pro Renatinho, ajeitou o corpo, tentou passar. Lá vem Vasco, bola trabalhada, era o Riascos, Gatito! Foram Flamengo e Fluminense. Olha o Léo Valência, olha o Léo Valência, chegou, tocou por cima! Tava... Rodrigo Lindoso bateu. Fez apenas dois jogos. Ali andando na entrada da grande área, tem cruzamento, a bola passa pelo Wellington. De novo Moisés, Léo Valência, tem cruzamento, bola fechada. Fábio dominou mal, tirou Galhardo, sobra de Moisés, arriscou de fora. Sobre o gol de Martinho, o torcedor gostou. Botafogo e Vasco, bola para Renatinho, pela esquerda, o cruzamento é para o Brenner. Reinando, daí para Marcinho, bateu, desvia. Defende Martinho, Silva e Rafael Galhardo. Tem cruzamento, bola fechada, Gatito na pequena área do para apoio, Renatinho, cruzamento, tem cruzamento, Luiz Fernando chegou. Uma saída de bola, Valência, cruzamento, mais um corte, pelo lance, Giovanni Augusto, cruzamento, bola na segunda trave, Riascos bateu, travado pelo Moisés Riascos, defendeu o Gatito, banco Joel Cardi. O Vasco tenta com o Wagner, o lançamento para o Pikachu, gol! Pegando Riascos, ginga, entorta, passa, cruza, olha a chance, gol, é
Pikachu de novo! Deu no jogo contra o Fluminense, que desistir jamais. Renatinho, cruzamento. E do VAR. Vem Botafogo com o Léo Valencia na entrada da grande área, faz o toque por baixo pro Brenner. Tem... Fabrício viu, tem cruzamento, é pro atrás, bola veio baixa demais. Pikachu. Valencia, cruzamento pro Igor! Defendeu! Sensacional, Martin! Martin sabe, mas a bola veio em cima dele, olha o cruzamento, lá vem Botafogo. Falta marcada, Wagner. Pikachu. A bola na entrada da área, Rafael Galhardo bateu. Tiro de meta para Gatito, Fernando pede, Marcinho trabalha. Boa bola, é pro Luiz Fernando, cruzamento, Brenner. Gol! É do Botafogo! Brenner! Cabeceando bonito, cabeceando com estilo. Bola para o Wellington na entrada da grande área, ele fica na boa, trabalhando com Léo Valencia na entrada da grande área, Léo ajeitou, entrou grande área, ainda Léo fazendo fila, perdendo o ângulo. Categoria de Paulinho, belo lance, Paulinho entrou na grande área, bateu colocado, Gatito! Gatito pegou, Paulinho! Arapou o campo para ele, é tiro de meta. Botafogo recua, chama o Vasco, olha o de sábado, arriscou de fora. Premier Futebol Clube. Mas precisa de movimentação. Tem cruzamento, a bola passa. Ele fica aqui na segunda trave, o cruzamento, bola fechada. Passa por todo mundo, é tiro de meta. O Lindoso pede um pênalti. Outro. O Wellington, beleza de bola. Canteio pro Vasco. Galhardo na cobrança. Olha o chute de primeira, Gatito no meio do chute. Wagner se apresenta. Bola chega no Wagner. A devolução é pro Pikachu. Boa, Pikachu de. Cobrança de Léo Valencia, tem cruzamento. Carlos subiu. Olha o espaço que tem, Moisés. O cruzamento forte demais pra ninguém. Cruzamento do Moisés, bola na direção do Luiz Fernando. Rios acompanha pelo meio, Fabrício pela esquerda. Fabrício, Wagner na cobrança do escanteio, tem cruzamento, Fabrício subiu. Bola permanece dentro da Grecinho. Faz o corte na diagonal, bateu pro gol. Renatinho na cobrança, o cruzamento, olha a chance, perde uma chance claríssima. Jogada do Galhardo, tocou pra trás, olha o gol do Vasco! Cruzeiro 1. Cruzamento, aqui tenta o Botafogo, Carli! O Lindoso, Chiesa pede, lá vem Lindoso, bateu colocado, bateu pra fora, gritando Paulão, Paulão! Olha o cruzamento na primeira trave, a bola passou por todo mundo! Gol! É do Vasco! Mais uma vez! Mercadão dos Forros, você tem forros de PVC com 5 anos de garantia. E o melhor, preço de fábrica. Forros de PVC, divisórias, portas sanfonadas, fechamentos de pia e muito mais. Atendendo Araxá, zona rural e toda a região. Mercadão dos Forros, qualidade é a nossa marca. 034-3661-4361. Mercadão dos Forros, 10 anos com você. A Cosfrema comunica que o cartão Cosfrema Card será entregue a partir de 1º de março na sede Avenida João Paulo II, 545. O novo cartão será usado a partir de 1º de abril e as compras não poderão ser mais feitas apenas com a matrícula. Servidor, fique atento à data e retire seu cartão o quanto antes. Levar documentos pessoais para recadastramento. Cosfrema, nosso supermercado muito mais cooperativa. Servidor, faça suas compras na rede Barbosão e concorra a 3 prêmios de R$200 todo mês. Aquele abraço a galerinha do Dinamo Esporte Clube, escolhido por Luna Maiana. Isso aqui, lá, Vila Nova. Isso aqui, 8, 9, 10, 11, sub 12. Lá na Chácara dela. Olha a sua galera. Edson, Caio, Belezinho. Um abraço.
bater um papo ao vivo aqui com meu amigo Ulisses Ferreira, que levou a garotada ontem lá no em Uberaba prestigiar a seleção brasileira diante da Polônia ontem. A seleção brasileira de futsal. Tem a escolinha do Zap, né, de futsal em Araxá. Bom dia, Ulisses Ferreira. Aqui é o Ulisses, da Zap Escola de Esportes. Bom dia, Ulisses. Ontem estivemos em Uberaba, no Centro Olímpico, assistindo o jogo amistoso internacional de futsal entre Brasil e Polônia. Tivemos a oportunidade aí de levar alguns atletas da escolinha para acompanhar de perto o futsal, né, e ver grandes jogadores. Tivemos a oportunidade de ter algumas fotos com os jogadores, trocar uma ideia, assistir um belo jogo sob o comando aí também do grande técnico aí, Marquinhos Xavier, nessa nova temporada dele aí. Foi muito bom, muito legal. E já é o seguinte, o primeiro jogo aconteceu na sexta-feira, né? Foram dois jogos. O primeiro jogo aconteceu na sexta-feira, na cidade de Uberaba, também no Centro Olímpico. E ficou um placar aí de 3-1 pro Brasil. E no domingo, esse jogo que aconteceu, né? Que foi ontem, foi transmitido pelo... Passou até na programação do Esporte Espetacular. E ficou 5-0 pro Brasil. Infelizmente não tivemos lá a participação do Falcão, né, que era muito esperado, estava convocado, porém ele veio a ter uma lesão. Na coxa e foi cortado, que vai ficar 30 dias sem jogar. Mas assim, os demais jogadores estavam todos completos. Marcando aí a importância, né, desses jogadores que também estão aí na Copa Rio Branco de futsal. Com certeza. Que foram ver esse jogo. Então, quem sabe, futuramente, serem grandes atletas, né, e talvez estar aí na Seleção Brasileira de Futsal daqui a alguns anos. Então, parabéns a esses atletas que também foram no jogo e estão na Copa Rio Branco de Futsal. É, estaremos lá cobrindo. Obrigado, Ulisses. Bom dia para você. Grande abraço. Obrigado. Estaremos aí também, daqui uns dias, já fazendo uma matéria especial na Escolinha do Zap. Parabéns, garotada. Aquele abraço, Cadu. Beleza? Thiago, beleza? Galera Tato que fez burra roda no último rodada da Copa Rio Branco de Futsal, que é organizada pelo Hernani. Grande abraço, Hernani. Girou o Giro Esportivo. Bom dia, Carlos Roberto Rosa, Roberto Sindicato, Luiz, Júlio, Laura, Camila, Marcílio. Bom dia, Sindicato Forte, é o Sinta aí agora. Confira aí que a união entre o Sinta na parte odontológica e médica também. Parceria Sinta e a Serpa. Abraço, Mário César da Connect, conectando você ao futuro através da internet. Internet mais rápida da cidade é aqui, ó. Connect. Bom dia, meu vereador Carlos Roberto Rosa, Roberto Sindicato. Bom dia, Emílio Castilho.
Dietinho Souza, aquele abraço. Beleza, girou o giro esportivo, quando o som em nome de Pise e Parede. 11 horas 49 minutos em Araxá. Bom dia, Araxá e região. Fique ligado no Giro Esportivo, o canal do esporte na web é aqui. Acesse www.tvaraxá.com. Curta as fanpages TV Web Araxá, TV Araxá e TV Araxá Minas. Bom dia, Araxá, aquele abraço. Beleza? Vamos girando o giro esportivo. Daqui a pouquinho vamos trazer, lógico, a vitória do Cruzeiro, que levou só um na cabeça, né? Um, dois, três, com vitória do Galo. Quem foi pra panela ontem foi, não foi o Galo, foi o Cruzeiro. 3-1, o Galo massacrou o Cruzeiro lá no Independência. E o próximo jogo é no próximo domingo. Né, Estefanio? Bom dia pra você, meu parceiro. Já, já. Vou só bater um papo rapidinho aqui, falando de Copa Mapar 2018. E com a derrota de 5-1, a equipe do Dínamo está... Bom dia, Kenia Lopes. A equipe do Dínamo está com a proximidade raríssima de pegar essa classificação, né? Mas vamos lá, vamos buscar a classificação, meus parceiros do Dínamo Esporte Clube. Caio Xaropinho, aquele abraço. O Dínamo tem uma chance. É só ganhar do melhor time do campeonato. Tem que falar isso. O time do Ouro Verde é o melhor time do campeonato. Agora, a gente não sabemos como eles vêm Araxá no próximo sábado, lá no Deus Campolim, 15 horas 30 minutos, jogão entre Dínamo e Ouro Verde. A classificação é o seguinte: o Tirense enfrenta o Cruzeiro da Fortaleza. A rapaziada lá do Cruzeiro da Fortaleza tem a chance também. Igual o Dínamo tem 5 pontos, ganha todos os dois times. Só que o Dínamo tem 2 gols de saldos negativos. O Cruzeiro da Fortaleza tem 5, então tem uma diferença de 3 gols. Se o Dínamo vence aqui por 1-0, o Cruzeiro da Fortaleza tem que fazer 4-0 no Tirense. Se o Dínamo vence aqui por 2-0, Cruzeiro da Fortaleza tem que fazer 5 gols de diferença na equipe do Tirense. Então, tá assim. Quem será que vai ser o classificado da última vaga, já que já tem os 3 classificados, né? Melhor campanha: Ouro Verde, Esparta e Bela Vista. Então, só tem mais uma vaga. Uma vaga remota para a equipe dos meus amigos. Oh, como é que tá a turma da roça aí? Como é que faz, Fabrício? Diego? Zoba? Beleza, Daniel? O Nacional de Serra do Sali tem uma chance pequena. Ele tem 7 pontos. Se empatar os dois jogos, ele está classificado. Então, são 3 opções de classificação. O Dínamo venceu, a chance é maior do Dínamo. Mas o Tirense é a equipe que tem menos pontos, tem 3 pontos no campeonato. E aí? Vai jogar lá em Cruzeiro da Fortaleza, diante do Cruzeiro Futebol Clube, lá de Cruzeiro da Fortaleza. Então, a gente não sabemos. Pode dar até W.O. Se der W.O., o que seria o problema? W.O. é 3-0. Pro time que tomar o W.O., dão 3 pontos e mais 3 gols de saldo também. O que acontece? Então, o seguinte vai ser isso. Se eles não forem, eles perdem um cheque de R$3.000 de calção, para dizer para vocês. Então, já acho, não acredito que o time da Tirense vai jogar em Cruzeiro da Fortaleza tranquilamente, viu? Mas futebol é jogado, vamos esperar até sábado para saber a rodada. A rodada é importantíssima pro Dínamo Esporte Clube, que pode abocanhar essa vaga. E vamos torcer, lógico, né? Com o Dínamo até morrer, fazer gol. Pedrinho Jacaré, aquele abraço. Bom dia para você. Explicando por quê. O Dínamo é Araxá, o time representa a cidade de Araxá na Copa Amapá. Então, temos todos que torcer pelo Dínamo, independente de qualquer clube que você torça, você tem que torcer para a cidade de Araxá. Beleza? Grande abraço, vamos embora. Já. Bom dia, Josiel Sobra. Bom dia. Estamos girando o Giro Esportivo em nome de Piso Parede, são 11 horas 53 minutos. Já vamos para a briga? Vamos para a briga? Vamos trazer logo os 3-1 do Galo, rapaz. Fizeram um cozido de raposa lá no Horto, caiu lá, tá morto. Então vamos lá, confira aí os melhores momentos. 11 horas 54 minutos de achar. Confira os melhores momentos de Cruzeiro 1, Atlético 2, né? É, o salto tava alto, quebrou o salto e o Galo, ó. Pega aí! Galo!
Apita Adelson Freitas. Temos bola rolando no Independência. Galo cantando forte, cantando sem parar nesse início de jogo. O lançamento na direção do Luan. Pro Ariel Cabral, mais à frente. Leonardo Silva diminui ali o espaço. Cruzeiro vai trabalhando aqui pelo lado esquerdo. Bola no fundo, escanteio. Ele prendeu até que só tem o Ricardo Oliveira, mais à frente. Está esperando o apoio do... Ele tentou de fora. Oliveira está na área. Ameaçou o cruzamento, prendeu ali o Cazares. Fez a tabela. Olha a chance do Patrick. Bateu pro gol. Bateu para fora. Olha o Cazares. Abriu na lateral e apareceu o Patrick. Levou vantagem, usou o corpo ali sobre o Thiago Neves. Só não pegou bem. Tirou, mas a sombra é com o Cruzeiro. Egídio vai ameaçar. Bateu de longe. Espalma o Vitor. E olha aí a pancada de longe do Egídio. Essa bola vem fazendo uma curva. Experiência do Vitor espalmando para o lado. Vitor, Robinho tem cobrança ensaiada. Para o Léo. Já subiu a bandeira, hein? Já subiu a bandeira. Posgado Oliveira vai chegando na área. Preferiu mais atrás, com Cazares, fez o corte, abriu espaço, pode bater, pé direito, teve desvio, a bola espirrou ali em cima do Henrique, o Fábio tá adiantado, voltou pra sorte dele. Elias, boa abertura pro Patrick, chega com liberdade pelo lado direito, cruzamento, a bola passa pro Ricardo Oliveira, pelo meio. Viu muito bem o Cazares, lá pelo lado esquerdo, já dentro Fabrício. Da área. Olha o Cazares, levou na linha de fundo, bateu direto, bateu para fora. Passão aí com Leonardo Silva, a cobrança bem fechada na entrada da área. Quem aparece para tirar? Robinho. Bom dia, Fernando Apolinário. Subiu o Léo, a bola sobrou pro Ricardo Oliveira. Vem bola na área do Cruzeiro, pé direito, levantamento, Leonardo Silva subiu, não alcançou. Todo mundo ali à frente do Fábio. A cobrança vem fechada. Fábio! A entidade está aberta a defesa do Atlético. Olha a bola para o Thiago Neves. Ele é especial, ele é perigoso, Vitor! Primeiro, o Thiago Neves chegou, arrumou o corpo. Anderson Dedeiro. Na marcação. Tamo junto. Tero, pé direito, fez a cobrança. Segunda trave, Otero batendo de pé esquerdo, olha o desvio. Pirozaço. Levaram o Pirão pra casa, essa bola passou demais do Fábio. Do Atlético. Sansa pra cobrança direta, não, preferiu a cobrança curta. Cazares, no Otero, saiu Henrique da marcação, pé direito, levantamento na área. Ricardo Oliveira. Daniel, tudo isso pode ser discutido e a falta que o Egídio saiu reclamando também. Que favorece o Cruzeiro, lá pelo lado esquerdo, a cobrança vem por baixo, venenosa, escanteio. Ricardo Oliveira acompanhando Henrique, Arrascaeta, a bola vem na primeira trave. Leonardo Silva, aí a sobra, olha a chance no chute de pé esquerdo, a bola. Aí o Egídio, chega na aproximação a equipe do Cruzeiro, Egídio, pé esquerdo. Olha o Robinho na bola, pé direito, fez o levantamento, Vitor! Recebeu com liberdade, viu muito bem o Arrascaeta lá pelo lado esquerdo, bom domínio do Arrascaeta, já trouxe para o pé direito, bola levantada na área, Leonardo Silva! Robinho de frente, abre espaço para bater em gol, tenta um cruzamento buscando o Raniel, a saída do Vitor! 13, 2016 e 2017. E foi campeão em 2010, 2013 e 2017. Bola na área, passa pela... É, dominou dentro da área, fez o corte, pode bater, pé esquerdo, rolou mais atrás, a chance no chute, foi travado. De passes. Olha o apoio do Patrick, chega bem pelo lado direito, devolveu mais atrás, Cazares, bateu fraquinho, Luan, Fábio! Os jogadores tentam tirar a visão ali do Fábio, que mesmo assim... Essa com um pouco mais de ângulo, pé direito, bateu direto. Deu só dois amarelos naquele jogo. Ricardo Oliveira para o Cazares, pé direito. Thiago Neves, pé esquerdo, fez a cobrança, buscando a segunda trave, Vitor. Mesmo assim veio na dividida, Sassá, acredita o Cruzeiro, chega o Cruzeiro, Arrascaeta. Gol! A gente perde da maneira que nós perdemos. Que o adversário jogou melhor. O jogo vinha mais ou menos parelho até 30, até a parada técnica.
o Atlético voltou da parada técnica, nós ficamos. Tomamos 3 gols em 12 minutos, se não me engano. E tomamos os gols da maneira como nós sabíamos que podíamos tomar. Fizemos faltas necessárias, descuidamos um pouco na marcação. Sabemos que o Atlético tem um grande cobrador, um cobrador que tem muitos recursos técnicos, tem bons cabeceadores. Mas a gente já teve aqui na fase classificatória, os batedores estavam lá, o batedor estava lá, os cabeceadores estavam lá, e nós marcamos melhor. Hoje não marcamos bem. Em função disso, demos uma vantagem muito grande, 3-0, você vai para o intervalo, tem que ter muito cuidado exatamente para tentar entrar de volta na final, que era o objetivo, tentar entrar de volta na final, sem tomar o quarto gol. Iniciamos bem, começamos a ter volume, mais controle do jogo, um pouco de dificuldade para entrar na última etapa, o que também é natural, né? Com 10 a gente não deixou o Atlético entrar aqui na fase classificatória. Eles defendem bem, defenderam bem. Fizemos o gol. É um gol que deixa aberta a final. Vamos ter que jogar mais? Claro que vamos ter que jogar mais. Eu não acho que nós merecemos vencer. Acho que nós não merecemos. O Atlético mereceu vencer. Mas talvez também o placar estava muito dilatado para aquilo que as equipes apresentaram. Na última parte nós corremos um pouco mais risco. O Atlético ainda teve 2 ou 3 chances, uma de contra-ataque, que o Luan bateu, o Fábio fez uma grande defesa, depois de novo com as bolas paradas. Acho que a gente em muitos momentos precipitou, deixou de ter aquela tranquilidade necessária para construir jogadas e deixamos a vantagem do lado do nosso adversário. Vamos ter que recuperar ela no final de semana que vem e penso que temos condições de fazer. Mano, assim como foi no Campeonato Brasileiro do ano passado, no jogo contra a equipe do Racing e no jogo de hoje, muitos gols num curto espaço de tempo. Você disse que o tempo técnico, o Cruzeiro ficou, não voltou. Onde corrigir isso e o porquê do Cruzeiro ter ficado aí, como você disse, na parada técnica? O futebol, a gente não tem todas as explicações. Gostaria eu de ter aqui todas elas. Se tivesse, certamente não aconteceria de novo. O Cruzeiro já tem uma equipe experiente para saber se portar em momentos difíceis. E nós trabalhamos muito isso. Tivemos poucos momentos difíceis no campeonato, porque o campeonato é um campeonato diferente para os grandes. Mas quando nós tomamos 1-0, foi o nosso pior momento no jogo. O Atlético controlou amplamente as ações da partida. Nós começamos a correr para todos os lados, querendo resolver o jogo de maneira errada. E isso custou caro, né? Tomamos o segundo e tomamos o terceiro. Podemos conversar, mas sempre depende da atitude lá dentro do campo dos jogadores. Mano, você falou aí da questão da bola parada, que já sabia desta força do Atlético. E mesmo assim o Cruzeiro acabou tomando os gols. É o caso de fazer o quê? De treinar mais ou de repente de mudar uma peça e até acrescentando se o Dedé tinha condição de ser titular hoje, condição física, porque perdeu 2 treinos na semana. Você acha que o Léo não tem condição de marcar bola parada? Você acha? Não, eu não tenho que achar. Estou te perguntando, à medida em que você pede um jogador que não estava, você, na minha visão, está dizendo que aquele que estava não tem condição de marcar bola parada. Não, só estou te perguntando que você falou que sabia do perigo do Atlético. Quero saber mesmo assim se tomou é isso gols. Que você queria dizer. Não, estou perguntando se é o caso. Com o Dedé eu nunca vi isso acontecer. Mas tem que ter posição. Você acha que o Léo não tem condição? E aí eu coloco o Dedé. Eu nem citei o Léo. É porque o Dedé vai jogar no lugar do Léo. Foi no lugar do Léo que ele jogou. Não adianta a gente querer individualizar para um jogador. Não é correto, eu não vou fazer isso. Eu sou o responsável pela equipe, eu sou o responsável pela bola parada. Minha equipe tomou 3 gols de bola parada e eu sou o responsável por ela. Mano, quando tomou o Cruzeiro o primeiro gol, dessa famosa bola parada, a gente sentiu aqui atrás que o time ficou desnorteado. Tomou o segundo e ficou jogado às costas, tomou o terceiro. Moio, moio, moio. Sabe quando você toma um soco no olho? Rapaz, foi 3 que os caras tomaram. Fazendo o que, né, Luiz Carlos? Mas não tem
nada definido. Por quê? Vamos lá, calculando, né, meu amigo Stefano? Bom dia pra você, são... Boa tarde pra você, 12 horas, 4 minutos, nome de piso, parede. Stefani, ó, se ganhar de 1-0, o Atlético leva o time. Se perder 2-0 o Atlético, o título é do Cruzeiro. E aí? Acabou. Então, não tem nada definido. Não chora não, turma do Cruzeiro, é só uma brincadeirinha pra gente alegrar, tá? Vamos ouvir agora o técnico do Clube Atlético Mineiro. Isso porque eu não sou atleticano, vocês sabem muito bem que eu sou flamenguista. Fazer o quê? Tem que aguentar os vascaínos, né? Meu chefe Léo. Beleza? Léo Cacheta, beleza mesmo. Boa tarde pra vocês. Vamos lá, 12 horas, 4 minutos, Iraxá. Vamos ouvir o técnico Thiago Lago, técnico vitorioso, 3-0, hein? Boa noite. É uma excelente vitória, dá ao Atlético a condição de jogar com uma tranquilidade um pouco maior no jogo da volta. Só que no finalzinho ali, um gol de contra-ataque, mesmo com o time ganhando de 3-0, né? Como que você analisou toda essa questão da partida? Bem, boa noite. Primeiramente faço questão de agradecer a torcida, nos apoiou aqui em massa e uma festa linda, e fico muito satisfeito que a gente conseguiu responder às expectativas do torcedor e deixá-los voltando para casa felizes. Em relação ao jogo, realmente foi um jogo em que a gente conseguiu impor bem, um jogo que a gente queria, mas aí sofremos um gol. De qualquer maneira, pensando no jogo próximo, a gente vai pensar, tratar com a mesma seriedade, com a mesma disciplina, sabendo que tem um adversário qualificado do outro lado, e essa vantagem ela só vai acontecer no final dos 90 minutos, e se o juiz apitar e a gente tiver vantagem, a gente vai comemorar. Do contrário, a gente não vai pensar nela nem um instante. Thiago, você enfrentou um adversário que até aqui nos 14 jogos anteriores tinha sofrido apenas 3 gols ao longo da competição, e hoje o Atlético conseguiu fazer 3 em 10 minutos ali de partida. O Mano falou que ele não voltou depois daquela parada técnica. Você acha que o Atlético soube perceber a fragilidade do Cruzeiro após fazer o primeiro gol, tirou proveito disso? E se coletivamente, com relação... Você falou muito nessa questão dos 3 volantes ao longo da semana para inibir um pouco o Cruzeiro. Se hoje o time, organizado como foi, mostrou que talvez é a função dos jogadores e não a posição que ele atua que faz a diferença. Sim, sim. A gente soube aproveitar a oportunidade e realmente os jogadores estão bem conscientes aí da função que tem que fazer. Então essa relação posição-função, os jogadores principalmente que estão ali no meio campo sabem bem o que tem que fazer. E o envolvimento de todos, né? Acho que a gente atuou bem coletivamente. Parabéns a todo o grupo aqui. Faço questão de ressaltar até o apoio dos outros que ficam no banco, que também colocaram energia, trabalharam hoje. Me diz o que é que eu faço? Piso e parede acabamento. Sua casa linda todo dia. Vem pra Piso e Parede! Panela de verdade é Volks. Você encontra na Piso e Parede. Piso e Parede, qualidade de verdade. Vem! Bom dia, Tones! Chamados, aquele abraço. Ainda tem uma opção, né? Fazer você feliz todo dia.
aqui, meu amigo! Cruzeirense foi pra panela, raposa, galerinha! Beleza, tá aí a brincadeira! Deu raposa na panela! Vamos ver que tá domingo que vem, que quem vai pra panela? Girando o giro esportivo, galerinha! Tamo junto aí, misturado, girando o esportivo! Quando são 12 horas, 9 minutos, em nome de Piso e Parede, acabamento, Avenida Wilson Borges, 15, 3662, 1100, vai lá que o Wagner capricha no desconto. Bora! Partiu! Vamos papar, galera, ó. Quem vai pra panela domingão, vamos ver quem vai ser campeão mineiro 2018. Aquele abraço, galera, valeu, que valeu, girou. Partiu! Fui, né? Boa tarde, Araxá, 12 horas, 10 minutos, em nome de Piso e Parede, aquele abraço, valeu, obrigado pela audiência.